Como eu posso acreditar que ele é meu pai? De verdade. Como ele pode estar aqui na minha frente? Eu não acredito. Que é meu pai? Como isso pode ser verdade depois de tanto tempo? Como eu posso acreditar nisso? Como eu queria poder te abraçar, Jessie. Te dizer como eu tô feliz em ver você. Isso não é mentira, Jessie. Eu tô feliz que você esteja aqui. Eu tô feliz de estar perto de você de novo. Por amor de Deus. Fala logo. O que você quer comigo? Eu sei que você tá com raiva de mim. Eu sei que faz tempo que a gente não se fala. Eu sei que você tem um monte de coisa para me perguntar, mas. Para! Para com esse teatro! Para com tudo isso! Não vamos fingir que eu vim aqui de boa vontade. Não vamos fingir que eu vim te visitar, papai. Porque isso não aconteceu. Você colocou uma arma na cabeça do Rodrigo. Eu tô aqui por causa dele. Não por causa de você. Eu não vim aqui te visitar. Eu tô aqui obrigada, então me fala logo o que você quer comigo. Tudo bem, Jesse. Se você quer que eu vá logo a algum ponto, beleza. Eu quis que essa situação ficasse o mais favorável possível para nós dois, mas percebi que você não vai querer isso. Então, você quer saber por que só agora eu fui atrás de você e por que você tá aqui? Então vou te dizer, Jesse. Você tá aqui porque eu quero. Porque a partir de hoje você vai ser treinada para ser a minha substituta. O quê? Eu acho que o Marco já deve ter falado para você que eu estou doente. Não tenho muito tempo de vida. E antes de eu morrer, eu tenho que colocar alguém no meu lugar. E ninguém melhor do que a minha filha para ficar no meu lugar, para tomar conta da Mistério. Você só pode estar ficando maluco. Não me interessa o que você acha ou o que você deixa de achar. A única coisa que me importa, Jesse Jones, é que esse nome que você carrega é meu. Enquanto eu estiver vivo, você é minha filha e eu sou seu pai. E a partir de hoje você trabalha para mim. Ou você faz o que eu peço e o que eu mando, ou os seus amigos pagarão por você. Isso eu vou deixar bem claro, Jesse. Ou você faz tudo o que eu quero, ou seus amigos pagarão por tudo. Principalmente o Rodrigo. Que tipo de monstro você se tornou? Eu tive que aprender, Jesse, que nem tudo na vida é fácil. E na posição que você tá, eu também já tive. E eu tive que fazer uma escolha. E eu escolhi ser impiedoso, ser temido por todos aqueles que queriam me destruir. Por isso eu tô aqui, Jesse, dando a você o voto de escolha entre a sua vida e a dos seus amigos. Mas ao contrário do que fizeram comigo, eu não pude ter uma vida. Já você pode continuar do mesmo jeito que tá. A sua vida não vai mudar nada, Jesse. Você pode fazer dela o que quiser. Só que quando eu chamar, você vai ter que vir. E isso até eu morrer. Mas eu garanto que antes de eu morrer, você já vai estar dominada por tudo isso.
E você mesmo não vai querer sair daqui. Se sinta à vontade para ir embora. Você não é uma prisioneira. Mas se lembre, quando eu mandar chamar, não demore. Porque você sabe que eu odeio. Odeio esperar. Rodrigo, que coincidência. Oi. Mal não sabia que você também gostava de correr à noite. Eu adoro. Você quer companhia? Se você não quer ficar de mau humor. Eu ficar de mau humor com você. Duvido. Vamos ver quem corre mais? Então vamos. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Eu fiquei sabendo da Jessica. A notícia aqui corre logo, né? Eu fiquei sabendo que você pediu ela em casamento. É, eu pedi. E mais uma vez ela escolheu o pai dela. E deixou você. Rodrigo, se você me pedir, eu faço qualquer coisa por você. Olha só, desculpa pelo que eu vou dizer, mas eu gosto da Jessie. E eu já pedi ela em casamento. Mas ela foi embora e não aceitou. E eu tô aqui. Eu sinto muito. Tell me, do we get what we deserve? Oh, we get what we deserve. And we're down, we go, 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 go. And we're down, we go, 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 go. So we're Thomas, come as we all fall.
Se eu soubesse que ia ser recebida desse jeito, eu tinha vindo mais cedo. Então, eu posso entrar? Eu não acredito que você vai me deixar aqui. Obrigada. Eu sabia que você não ia me deixar ali fora. O que você quer, Angel? Não faz essa pergunta se você não quer escutar a resposta. Fala sério, Angel, o que você quer? Eu não tô com muita paciência hoje, por favor. Então relaxa. Eu vou fazer uma bebida pra você. Eu não quero, Angel. Tudo bem. Eu bebo só. Você tem certeza que não quer uma taça de vinho? Não, Angel, eu não quero. Eu vou colocar uma camisa, tá? Não precisa se incomodar. Você tá na sua casa. Você pode ficar do jeito que você quiser. Pra não falar que a vista tá perfeita daqui. Eu já volto. Tá fugindo de mim. Você tá com medo? Só vou colocar uma camisa. Só que minha intenção é que você fique sem nada. Deixa de besteira e fica assim. Ju, o que você tá fazendo aqui? Por que você não ficou lá embaixo? Porque lá embaixo não tem cama. Tem um sofá. Mas é melhor aqui. Para com isso, Anja. E desce, por favor. Você não quer que eu desça? Quer mesmo que eu faça isso? Por que seu corpo tá pedindo outra Para coisa? com isso, Anja, por favor. Vamos fazer assim. Se eu tocar no seu corpo e você não reagir, eu paro. Salvo pela campainha. Você, Rodrigo, tem uma sorte. Tomara que seja bem rápido. Vamos ver até onde você pode se segurar, Rodrigo. Jesse. Oi. Você ainda quer casar comigo? Você tá perguntando se eu... Se você ainda quer casar comigo. Se você ainda quiser casar comigo, a resposta é sim.
Você tá falando sério? Você quer casar comigo, Rodrigo? Sim ou não? Agora eu vou logo te dizendo. Eu não recebo não como resposta. My turn. I make this look easy. Hit to boom like gasoline. If they call me Lamborghini, 'cause I know just what I'm worth. The road to 100, but my body make him stutter. Stop my engine, push the button, hit them, won't be coming first. Yeah, I'm a machine when I do it. I'll be catching fire, gasoline when I do it. Chorando. Porque eu tô feliz. Eu te amo. My turn. Ai, Rodrigo, por que você tá demorando tanto? Oi? Você não perde tempo, né, Rodrigo? Fala sério. Fala sério, você me pediu em casamento. Não é nada disso, Jesse. Não aconteceu nada entre a gente. Esquece, Jesse. Rodrigo. Não aconteceu nada. E ela tá com seu casaco? Jesse, não aconteceu nada entre eu e ela. Nada. Isso não é o bastante? Você acredita em mim, Jesse? Eu acredito em você, Rodrigo. Mas pra gente começar uma coisa diferente. Isso é mentira. Se resolve com ela primeiro. Eu te espero lá em casa. Eu te amo. Olha só, Anjo. Faz vovô pra mim. Troca de roupa. E quando sair, fecha a porta. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sink, I'm the master of the sea, oh, ooh, the master of the sea, oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soul into the masses, right? Que droga! Jesse, repete tudo que você falou lá em casa. Repete tudo? Você quer mesmo que eu te repita tudo, Rodrigo? Como é que... Caralho, Rodrigo, eu nem acredito no que eu vi. Jesse, não aconteceu nada lá em casa, não aconteceu nada comigo e com ela. Tá difícil acreditar, Rodrigo, porque eu tenho certeza que você tá sem cueca.
Jessie, eu tinha acabado de tomar banho e a campainha tocou e eu fui lá atender. Sem cueca e sem camisa. E agora ela aparece do nada com seu casaco. Eu acho que eu vou pegar essa moda também. Vou começar a atender as pessoas com sutiã e calcinha. O que você acha? Jessie. É sério o que você falou lá? Por quê? É tão difícil acreditar que eu amo você? Ah, não é isso. E você sabe que não é isso. Você disse que quer casar comigo. Mas eu quero casar com você, seu idiota. Então acredita que eu não tive nada com ela. Você sabe que eu acredito em você. Você é a única coisa que me importa. É a única coisa que me interessa. Made it through a maze to find my way.